journey so far. The Drenge Fort was dry, but the horsemen loosed its waters, and then the makers rejoiced, for their forge burned anew. From its fires they made a key, one which could awaken stone. I restored your forge and brought life to stone, but am I any closer to the tree? Tell me now, old one, or you may never get the chance. I hear the foundry is dangerous. As is the tree, horseman, and the entire forest. That is why you must awaken the guardian. But have you asked yourself why you seek the tree? Tree of life is where I will find my brother's absolution. The tree of life is a gateway. From it, one may travel to places undreamed of, whether a world of oceans and forests, or ice, or endless night. The tree exists there. It may appear different, yet it is the same tree, and its roots connect all the realms. The tree of life is not where journeys end, but where they begin. Do nada conquista. É, moço, mas eu queria falar com a xamã lá. Here is what you asked for. Ah, thank you, horseman. You'll not be sorry for your trouble. This talisman will certainly help you on your quest, but I fear you will not break your destiny. No, but I believe I might bend it a little. Talismã macabro. Um forjador conhecido apenas como Ferreiro Louco forjou esse talismã usando armas e armaduras dos guerreiros das planícies dos mortos, o macabro. Como o talismã foi chamado, foi criado para destilar e concentrar o poder necromântico do abismo. O talismã macabro faz qualquer arma empunhada por seu dono construir energia de ceifa com cada ataque bem sucedido. Show the time has come. Tell me about the foundry. It is a holy sight, where soul is fused with stone. It doesn't look so holy from here. The darkness has spared little in our realm. But the foundry is a place of magic. It is strong. And with your help, we will claim it once more. What became of the other wardens? In my dreams, I felt many of my brothers. But only one still called. Oron, a warden most ancient. His soul still haunts me, though his stone is lost. The warden. It's not safe to go alone. You need my help. Tá bom então. Ah, a heartstone. Within lays the soul of a great maker. Find a way to bring it down, and I'll carry it. Não, carrier? Como que você chegou aqui, velho? Eu falo, por que esse cara precisa de mim, velho? O cara teleportou aqui, velho. Caraca, se era só isso, dá pra fazer lá de baixo, velho. A primeira coisa que eu fiz quando eu cheguei na sala é jogar a garra pra cima. Foi exatamente o que ele fez. Aqui? Por um momento eu achei que não ia caber ali não, hein? Foi isso que ela disse.
Coincidentemente, agora essa madeira só queimou agora na lava, ainda bem, né? Porque agora a gente sabe o caminho. Nossa, meu amigo, já tô vendo que vai ser um trampo pegar isso aqui. Vou tentar pegar a terceira, vai, só pra não deixar isso pra amanhã. Isso porque o vídeo depois cortado vai ficar 10 minutos. Aí vai buscar pedra, busquei, pronto. Looks like we're not done yet. Essa aqui tá zoada, meu querido. Acho que é só quebrar tudo, né? Depois de tanto puzzle, acho que tá bom já. É, isso foi bem mais rápido. Ah, vá. Ah, eu consigo pegar essa pedra e purificar, não sei o que, papapá. Ih, rapaz. Ferrou, parceiro, ferrou. Nossa, também são one taps. Puta, esquivar, não tá indo. É a forma da morte, não tira nada mesmo. Esse é foda. Ai, caralho. Caraca, maluco! Eu tenho isso aqui. Pronto, se você colocar essa pedra lá e levantar aquele outro, o gigantão lá, foi isso que ela disse, por falar assim, não? Mas, meu, se você colocar essa pedra lá e aquele bicho acordar, eu não vou lutar, não. Você deve colocar a stone no guardião. We've seen its work, Horseman. Corruption fed weeps for them. The other two heart stones were pure. I'm wagering that their radiance will cleanse the third. Mayhaps. Khan, a greater risk is to do nothing. Aye. Vai dar merda! Ah não, mano.
aqui agora. Cinco guardiões, mano. É, o bicho foi criado para proteger os forjadores, né? Então esse aqui que foi corrompido chegou aqui e destruiu todo mundo. Ah, você tá machucado. Stone bastard. Tell me where to find the guardian. Head to the plains outside the city and hurry. Adar is waiting for you both. Ok, mas calma aí, deixa eu comprar uns combos aqui. Meu Odin. Vai morrer, cara. Não! Caraca! Maker's bones. That hurt. It's beyond my help, horseman. Do your worst. Ah, que beleza, né, meu? Como que eu mato essa coisa? Shadow of the Colossus. Zero de dano, óbvio. De alguma forma eu tenho que subir na massa dele. Alguma coisa pra escalar, alguma coisa pra jogar minha garra. Tem um negócio ali, ó. Não consigo tirar na bomba, velho. A mira dele não sobe muito, velho. Isso é uma merda. Tem umas bombas no braço dele. Ah, ele joga um shockwave pra frente, mano. A câmera também é horrível pra olhar pra esse bicho, né? É, não é que é difícil usar a batalha, mas eu não consigo mirar no bagulho. Tem que esperar ele bater mesmo, não adianta. Não consigo ver nada. Ah não, você não jura pra mim. Tô tentando fazer o quê? Aí, toma aí seu modo mira, não dá pra fazer nada. Não dá pra esquivar disso aí não, mano. Agora você abandonou. Onde que eu pedi pra você trocar? A pistola para garra. Maluco. Quando ele bateu você atira, tá fácil. Os caras podiam pegar de base, Shadow of the Colossus, fazer um negócio puta da hora, velho. Uma merda que eles conseguem fazer.
Fica à vontade, cavalo, no seu tempo. Se não basta matar seu rio, você já não ajuda. Esse aqui, jogo, não dá pra segurar o botão que atira e o botão que dá sprint, porque você não atira sozinho, igual guerra. Então, o que você quer que eu faça, exatamente? Atira, meu filho. Ei. Nossa, cara. O bicho que se esforça pra ser burro. Fica tirando cirandinha com a bola aqui. Atira! Ah, peraí, o negócio vem pra cima de mim, né? Nossa, velho. É por isso que eu falo, os caras parecem fazer essas coisas e não testam. É joia, mano. Agora da testa? Ah, não. Ah, não. Nossa, que é. Pelo amor de Deus, cara. Ai, mano, você é horrível, cara. Você, mano, acho que é. Nossa, pior. É uma madeira no braço. É, tem que adivinhar. Tem que adivinhar, uma madeira surgiu no braço dele. Meu Deus, velho. Que negócio horrível, cara. Mais ainda?
você voa. O cara me voa e faz um negócio desse, né? Toda essa luta para porra nenhuma. As garras das trevas. Um senhor morto leal ao rei disposto, Argul, forjou essas garras do coração de uma geleira. Quando Argul foi derrubado, muitos de seus tenentes foram destruídos e acharam que as garras das trevas tinham sido perdidas para sempre. Essas armas explodem com a essência do frio e do inverno profundo, e cada golpe congela o sangue de suas vítimas. Esses inimigos que as garras imobilizam são ainda mais vulneráveis ao seu toque, sofrendo ferimentos horríveis de qualquer ataque em seguida. You had no choice but to destroy him, Horseman. Yet if the path to the Tree of Life is to be cleared, I have no choice but to bring him back. How many times would you have me kill him? The Guardian will be as a newborn, free of corruption. Now, stand aside. This will take more than a small effort. That task defines my very purpose, and the reaping of souls defines your own. There is no escaping it! Matar Odin, mano, na vacilo total. Tinha morte já puxou as coisas já. De novo não. Meu filho, é pra você quebrar a parada ali. E aí, olhinho? Nossa! Vamos curar com o Rustivite. O Rustivite, eita, pô! Aí não, né, mano? Beleza, os dois se mataram. Caraca, meu parceiro. Ganhei duas conquistas aí, nem sei o que é, mas... Vou enviar um presente pra você, verifica o mapa do mundo pra localizá-lo. Não.